A primeira memória que eu tenho de ser uma criança viada é eu me enrolando em toalha, lençol e fazendo look gente. Você basicamente vai cobrir toda a sua pálpebra com delineado. Quando você viaja é Imensa foi necessário? Ou... É o triplo disso. É. Você namorou em uma drag? <laughs> Eu brinco que eu sou uma mística, basicamente. Cada hora é de um zero. Agora a nossa semana começou. Sejam muito bem-vindos ao nosso programa de beleza aqui no Pode Delas. A gente sabe que beleza é expressão, é mostrar quem nós somos e quem também nós desejamos ser. E hoje eu tenho a honra de receber aqui na minha bancada do Beauty Delas uma pessoa que é referência em transformações. Seja muito bem-vinda, Halécia. Recebam com muito carinho Ralêcia! Ai! Ah! Gente! Ai, ó! Linda, obrigada por ter vindo. Sempre Vamos maravilhosa. arrasar hoje, hein? Vamos gente, falar muito. Com um bom manto. O mantinho dela, bem vasquinho. Coisa básica, a gente vai chegar nesse assunto. Eu já quero começar essa entrevista assim, sabendo. Coisas íntimas de você. O que o universo da drag, a arte drag, representa para você e como que tudo isso começou? Nossa, então. Eu acho que começou de, desde que eu era criança. Já a primeira memória que eu tenho de ser uma criança viada é eu me enrolando em, em, em toalha, lençol e fazendo look e meio que me montando já. Sim. Assim, lá, sei lá, com 5, 6 anos de idade, eu já tava me montando, Duque. basicamente, entendeu? Me enrolando assim. Eu lembro que era na época de rua, dançava argatanga com o <laughs> da minha mãe. Era um babado. Então acho que ali foi meu, minha primeira conexão de verdade com a arte drag, mas eu nem fazia ideia do que, que era, né? Era uma criança. Eu, eu, eu não sabia o que era drag, o que, que era aquilo. Mas eu já tinha essa vontade de montar, Sim. da montação. <laughs> em 2014, eu conheci o RuPaul Jagrace. Ai, ah, e tudo! E daí foi quando eu falei: hum, interessante. Eu acho que é isso que eu quero fazer. E você trabalhava com o que antes disso? Antes disso, eu não sabia o que era da minha vida. <laughs> você só vivia. Eu só vivia, gente. Eu ainda não sabia o que eu ia fazer, minha família estava preocupada pada Falava, gente, o que vai ser desse menino? Qual é o futuro dele, entendeu? Que eu não sabia o que eu queria fazer na minha vida. Não tinha planos. Aí você conheceu o RuPaul. Aí eu conheci o Drag Race. Entendeu? Eu fiquei viciado, comecei a assistir, comecei a acompanhar. E daí eu comprei meu primeiro salto. Daí, dali pra frente... E aí, quando você comprou seu primeiro salto, sua família te apoiou, como foi? Você tem irmão, filho? Nossa. É único, filho? Então, eu tenho três irmãos. Só que todos moram longe de mim. Que são de outros casamentos dos meus pais. Então, eu cresci só eu e meus pais. A gente cresceu longe da minha família inteira. Então, não tinha tanto tacos taco de família, sabe? Aquela tá. opinião de família. Porque Uma eu... tia desnecessária, é, um almoço né? de domingo, um negócio. Tá. Então não tinha tanto isso, então era um pouco mais tranquilo pra mim, tava mais safe. A gente é do interior de São Paulo, né? Assis. Só que quando eu tinha seis anos a gente mudou pra Floripa. Eu cresci em Floripa com os meus pais. E eles sempre foram muito tranquilos. Eles já sabiam que eu era gay desde sempre, né? Porque sempre foi muito pintosa. <laughs> Mas eu me assumi de verdade com 17 anos, que foi assim, tipo, um pouco antes de eu começar a montar, um ano antes de eu começar a montar. E com certeza a aceitação então dos seus pais também te impulsionou para você chegar onde você chegou, assim, de ter eles do seu lado. Ai sim, com certeza o apoio da, da família faz muita diferença, é. né? Imagina, tem gente que, que é expulsa de casa, né, só por ser quem é. Então, só de ter esse acolhimento dos meus pais já foi, foi muito bom para eu continuar seguindo minha vida, né, sem ter mais um problema para enfrentar, né? Aí você falou que você comprou seu primeiro sal. Foi um salto agulha? Ai, foi um salto 15, mulher. Aquele salto 15 de plataforma, já. E você conseguiu andar de primeira ou você... Gata. Porque hoje você flutua, né? Você não anda. Ai, eu sou um pouco viciado em salto, assim. Eu amo usar salto. E daí, nessa época que eu comprei, eu, eu tava aprendendo, né? Então, ah. assim, nesse primeiro um ano usando, foi treino. Eu, treino. eu usava todo dia. Daí, em um ano, amor, eu tava assim, ó, Flutuando. Uhum. E você usa saltos finérrimos? Eu seu, amo. Seu pé dói? Dói, amiga. É, eu sinto muita dor. Por mais que eu use bastante, eu ainda sinto muita dor. Depois de duas, três horas, gente, não tem pé que aguente. Mas ela dói. tem uma coisa que ela não desce do salto. Eu já vi ela em vários eventos. E ela fica... Eu, eu juro, eu acho que eu nunca tive descalça. Amiga... <laughs> No, por exemplo, lá, foi numa festa, ficou horas, eu nunca te vi. É que você não me viu no baile da Vogue depois das três da manhã. Ah, tá. Aí já vai pro Deus. <laughs> é que eu sou, eu sou do time do, do chinelo. Eu vou de salto e depois, amor, eu fico com o pé no chão. Qual é o salto mais alto que você tem? Ah, o salto mais alto? Eu trouxe ele, ele está aqui, inclusive. Você quer quero ver? ver, quero ver. É um salto 30 centímetros. 30. E você anda tranquila? Eu ando tranquila, como se fosse um chinelo pra mim. Que é igual aquele salto. Ah, eu já vi! Gente! Que a Gaga usa. É do tamanho da minha cabeça. cara. Olha isso. Gente, a equipe toda aqui atrás é atrás assim, ó. E esse é o salto da mesma marca que a Lady Gaga usa. E eu sempre fui muito fã da Gaga, muito Little Monster. E era meu sonho ter este salto. Então, assim, toda vez que eu uso ele eu me realizo. A criança piada que tem dentro de mim fica Grita. assim. Yeah. Dizem que salto com pata na frente é um pouco mais confortável. Mas nesse caso, acho que não nesse caso, tem conforto. Né? Não é só uma pata, né? É, é um prédio, quase. É muito grande. Mas é mais confortável mesmo. Ele não dói tanto o pé quanto o, os outros que a gente usa normalmente. Porque ele, ele não, não deixa tão inclinado o pé, tá. né? Mas ao... pra equilibrar aqui, porque é muito é, então, grande... Ao mesmo tempo que não dói o pé, ele dói a panturrilha. Porque você tem que ficar fazendo força para equilibrar em cima dele, entendeu? Chocada. E assim, uma pergunta total de pessoa leiga. Caríssimo isso aqui? Quanto você acha que é um salto desse? Nossa. 1.500. Nossa, amiga, se eu te contar, assim, se a gente for importar em algumas lojas aqui do Brasil que importam, porque ele não tem aqui, né? É tá. importado. Com taxa vai acabar saindo quase isso. Mas se você estiver lá fora e for comprar na Amazon, é 129 dólares, não é muito caro. Nossa, passada! E eu, eu trouxe de fora, no caso, porque pra comprar aqui, importar e taxa, acaba dando uns mil e pouco. E é o... mais comprando lá é tranquilo. É o quê? Também 39? 39? Esse aqui 40. é 39 Brasil. Amor, isso aqui, <laughs> se eu tivesse que colocar pra fazer uma foto, eu cairia. Ai, amiga, eu amo. Mas tem que sustentar, né, gente? Ela é lida o monstro. Tem que sustentar o saltão. E você trouxe mais algum outro salto? Ai, meu Deus, eu trouxe. Eu, ah, esse salto... é chique, esse... mas esse é chique. É, esse aqui ele é uma coisa mais conceitual. Mas também não saberia usar, eu Olha acho. Olha isso. Nossa. É um conceito, né? É. Não, mas esse é confortável, esse eu consigo usar sim. Esse é mais confortávelzinho, você consegue tranquilo, amiga. Ai, não é. Não dá o pé. Esse salto é daquela mesma marca que fez aquela bota do Astroboy. Uhum. Lembra que viralizou? A gente vai colocar que aqui na é tela X. pra vocês. E daí eles lançaram o primeiro salto deles, que é esse aqui. E do nada eles mandaram o direct pra mim e falaram. A gente vai lançar o primeiro salto Eles te da mandaram. nossa marca. Aham. Uhum. Eles falaram que a gente vai lançar o primeiro salto da nossa marca e a gente sabe que você é obcecada em saltos e você arrasa muito e a gente quer te presentear. E eles me mandaram antes do lançamento, eu recebi tipo um mês antes de lançar. Chocada, e é muito diferente, porque quando você olha assim, parece que aqui é um chinelo, tá vendo? É, então, eu acho que a intenção da marca foi realmente misturar dois chinelos e fazer um salto. E, amor, tem que sustentar, porque pra usar isso aqui você tem que ter um estilo de outro mundo. É, esse aqui eu admito que eu só fiz um look com ele por enquanto, porque realmente tem que ser o look E foi look o que, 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 que você usou? Ah, eu fiz um look só pra ele. Tipo, mas era jeans, era. Não, eu vou mandar a foto. Foi uma mini saia e uma jaqueta com uma ombreira super diferentona. para combinar com a bolsa também, que é da mesma marca, da Mischief. E fiz um, um, uma a parte de baixo meio que dessa cor também, sabe? para combinar. E daí ficou um look todo da cor parecida. Você tem essa coisa de, de produzir tudo, né? Você se produz... Do zero. Eu amo, eu amo pensar em cada detalhe. Desde, desde quando eu comecei a me montar, eu já gostava de pensar em tudo, assim, tudo combinando, sabe? Desde o brinco até o sapato, até a bolsa, o look, o cabelo. E falando de cabelo, em que momento que nasceu a rock? Para quem não sabe, além de influenciadora, modelo, atriz, ela também é empresária, ela tem a rocker perucas. Que assim, as cantoras mais famosas do Brasil, inclusive, já usaram. Como que nasceu a Rocker Perucas? meu sonho, mais um outro sonho também. Tudo vem de sonhos, né? Sim. Então, basicamente, era um sonho de infância também, assim, tipo, ter um cabelão. Lembra que eu falei que eu enrolava as toalhas na cabeça? Ah, é, você ia colocar. Ah, acho que toda criança já fez isso, de dobrar assim pra fingir ah. que era um cabelão. E quando eu comecei a montar, eu nunca tive condições de ter nada parecido com o que eu tenho hoje em dia. Uhum. Eu, eu usava as perucas sintéticas, Nossa, aquelas que bem que baratas. Dará. Uhum, que embaraça muito. Eu fiquei assim, um ano usando a mesma peruca quando eu comecei a me montar. E sempre foi meu sonho ter um cabelão de um metro platinado. Era o meu sonho. Que é que, exato caso, como você tá aqui hoje. É isso aqui, que é, que é o meu cabelo É o seu clássico. cabelo da vida. É o cabelo da Raleigh, assim. Só um, um, uma pergunta assim, básica. Quanto? Quanto? Nem me pergunta quanto eu acho que é, porque eu não faço ideia. É que assim, a lace é cara, só para quem não entende, lace é um investimento, porque é uma coisa que você pode revender também. Explica melhor, amiga. É, então, o, a lace toda essa frente aqui, ela é feita fio a fio, cada fiozinho é tecido um a um à mão. Que aí parece que nasceu de fato na sua cabeça. Exato, a intenção é parecer que tá nascendo, igual os cabelos da Beyoncé, da Lady Gaga, da Nicki Minaj. E daí, o que acontece? Tem as laces que são de cabelo humano, que são igual às da Beyoncé e tal, dessas famosas. É, que igual são a sua. as que a gente faz. Lá na rocker. Então a gente pega o cabelo humano da melhor qualidade. No caso, esse aqui é um cabelo humano brasileiro, que é o cabelo que usam para fazer mega hair. E olha uma coisa: é porque eu coloco também muito cabelo, principalmente com trança. Você vê quando o cabelo tem uma qualidade muito boa, porque ele é inteiriço. Ele não fica com camadas no cabelo, é, ele é inteiro, tá vendo? Exatamente, essa é uma forma de ver. Não, não fica tipo aqueles muito fio curto né, é. no meio. Esse é um cabelo mais selecionado. E na rocker a gente trabalha com cabelos mais assim, mais selecionados, cabelos brasileiros. Então por isso que é um valor um pouco mais elevado. É. Essa isso aqui, ela custa, gente, em torno de 30 mil reais. Quantos centímetros? Essa aqui tem um metro. E gramas? 600 gramas. Não é muito então cabelo. imagina. Gente, uma pessoa teve que deixar esse cabelo crescer ou até mais de uma pessoa, às vezes, né? É. Por quanto tempo? 10 anos? Gente, 30 anos. Teve que descolorir mil. sem quebrar o cabelo. Essa você que montou. Na verdade, não sou eu manualmente Não, que eu sim, faço, mas né? a sua empresa é quem sim. constrói a lace do zero. Sim, eu tenho, eu tenho pessoas que fazem cada etapa, né? Daí, às vezes, quando precisa, a gente só refaz a frente. aí tá velha. Daí a gente refaz de novo a frente. Então, basicamente, é uma lace dessa infinita, gente. Ela não vai acabar nunca. Em que momento que as famosas começaram a te procurar? Porque você já fez clipe com a Luísa Sonza. Quem mais? Já fez Nossa. palestra. Anitta, Luísa Sonza, Léxia, já apliquei Virginia. na Luz também, Virgínia. Boca Rosa, Mari Maria, Fran... gente, todas. Tem uma que, é, que acho que a, a Luísa e a Virgínia usaram, que é uma que é pink? Sim. Você trouxe ela? E eu trouxe! Ai, na sacola, na personalizada. Sacola, né, gente? Tem que ter a marca dela. Inclusive, esta rosa... Ela, ela tinha acabado de voltar de um aluguel, então ela está bagunçada. tá ah. Aqui a gente é uma coisa espontânea, eu não é uma lace só pra trazer, não. Eu falei, vamos coisa vamos mais natural. Vamos re... Jesus! Realidade. A ela tá, ela tá bem. Meio, meio bagunçadinha, né, gente. Que acabou de voltar de aluguel, tá Mas suja. Mas dá pra ver que é muito cabelo. Não, e essa eu ainda tem um mega, que a gente bota pra ficar com mais quando precisa, entendeu? Essa rosa é, a, tipo, a fave das famosas. Todas querem um cabelo rosa bebê, gente. Eu amo. <laughs> Eu, Ai, vou... imagino, eu ia ficar belíssima de cabelo rosa, tá? Ai, eu acho de que de a gente pode fazer um dia um cabelo Nossa, rosa. Nossa, eu ia ficar belíssima. Simar. Gata. Eu tenho empate. um lema que é bonita com absolutamente qualquer cabelo. Isso não ah, é legal. uma mentira. As pessoas hoje em dia fazem muito aluguel de bolsa de luxo. Eu acho que ainda é novo o aluguel de lace, né? Sim. Mas é como funciona. A pessoa pode alugar por, sei lá, 10 dias. Ela paga um valor por isso. Você entrega a lace perfeitamente. E ela tem que te entregar a lace, assim, em perfeito estado. Mas não precisa estar escovada, lavada. É, então, o serviço de aluguel que eu faço atualmente na Rocker é mais pra... Por diária. Ah, tá. Não é por longos prazos. É, então, por exemplo, pra um clipe, por uma gravação. É, exato. Aí a pessoa tem uma festa, um evento, um clipe, uma data especial. Aí eu, a gente faz o aluguel, entendeu? Daí a gente também tem profissionais que aplicam, que faz penteado. Da Luísa Sonza, foi você que colocou? Eu já coloquei algumas vezes nela. Mas a, a maioria das vezes foi o pessoal da equipe dela mesmo. Porque ela tá. já tem gente que faz isso. E você tem a sua lace mais antiga até hoje? Nossa, eu tenho. Mas você trouxe. Essa lace, ela existe desde... 2018? Acho que sim. Ai, é chiquérrimo. E essa lace e você tem uma que história. Pintou? Eu que pintei. Eu tive que retocar já cor dela mil vezes, né, gente? Ela tem uma história. Ela foi a, a lace que a Pablo usou no clipe de buzina. Você sim. consegue fazer tipo tudo: rabo, coque. É, então, essa aqui no caso é uma full lace, ó. A touca dela inteira. É fio a fio. Tem cabelo em tudo, gente. Uhum, ó. É tudo fio a fio. Então essa aqui dá pra gente fazer o que a gente quiser. Dá pra repartir aqui, fazer coque, fazer rabo, dividir no meio. E aí, por exemplo, quando não é assim, qual é o nome? Quando não é full lace. Quando não é full lace, é front lace. Vou mostrar essa aqui, ela tá mais limpinha. Nossa, essa é imensa também, é, essa até pesada. Daqui é a, Essa aqui é a favorita das clientes, eu digo. Essa aqui é a front lace, ó. Que é só a, a frente. Que tem lace, ó. só essa parte da frente que é onde a gente mais usa, né? Onde Mas a gente aqui mais é cabelo humano também, É aqui tudo atrás. cabelo humano. Só muda o jeito que é costurado, né? Que aí aqui talvez aqui não é dê fio pra fio. fazer tanto penteado, é isso? É, aqui dá para fazer mais penteado assim, jogar pro lado, jogar pro outro, ah, no meio. Tá. Ah, aqui dá pra ver melhor, ó. É porque aí quando olha aqui parece que ela é na é, tela, aqui né? Aqui é tela, o resto da touca é tipo uma peruca normal, dá entendeu? Essa aqui é também uma das mais caras, tá? Essa aqui tem 90 centímetros de cabelo brasileiro. Chega quase uns 30 mil também. E o um aluguel dela varia? Ai, gente, varia. Varia de muitas coisas. Quem quiser coisas que vai tem ter contato. que mandar uma mensagem pra poder estar tá sabendo. É, gente, mas é bem, bem abaixo do valor da compra, né, gente? Não, com a... É, obviamente. É uma diária. E aí a gente tem um quadro aqui que chama Iconic Look, que você escolhe algo que você quer reproduzir, e aí eu vou reproduzir junto com você. Tô com um pouco de medo que as suas produções são coisas mais elaboradas. Então, tem uma make que eu acho que é muito iconic look que eu faço sempre e que viralizou bastante uns dois anos atrás. Tá. Aquele delineadão da Julia Fox, você sabe? Um bem pretão, que uh -huh. pega toda a pálpebra gente. De um delineadão cima. enorme. O que, que a gente precisa já pro público se preparar? Depois eu já vou querer olhar só nesse tá? Hum, vai, que bom que eu trouxe. Então, a gente vai precisar apenas de um delineador em preto. Em caneta? Em caneta, líquido, do jeito que você preferir. Tá. Eu gosto mais de caneta. Gente, Gente, já em minha defesa, eu não sou muito adepta a esse tipo de maquiagem. Minha maquiagem é uma coisa mais tranquila. Mais clean girl. É, então assim, se não ficar perfeito, o importante é que eu tentei. Amiga, mas é fácil, eu vou te dar as dicas pra gente tá. fazer. Qual é essa caneta que você tá usando? Essa aqui, ó, tá, tá até. Esqueci de dar o plástico inteiro. Mas é da Pan. É lançamento. Eu vou usar essa da Two Faces Better Than Sex. Ai, tudo. Você gosta dessa? Gosto bastante. Eu acho que a, a ponta dela, ó, é bem boa. Ai, tudo. Eu também tô muito viciado nessa, porque ela não, não tá secando. Você. Tá funcionando super bem, como a gente gosta. Mas a sua ponta é mais durinha, né, é, do que durinha. a minha. Ai, Deus! Quer trocar? Não, amiga, vai. <risos> Sem <risos> desculpas, hein. Qual que é a minha dica? A gente vai marcar... Ah, é o delineado normal, só que é uma versão gigante, entendeu? Ó, a gente vai marcar já o final dele, ó. Onde a gente quer que ele acabe. Por exemplo, aqui, ó. A gente já desce ele pra cá, entendeu? Tá. Já desce reto. Já vai do final reto. É, você já deu muito tortadinho, né, mulher? Mas a coisa a é gente arruma o um coletivo depois. Mas o meu também, já não tá muito perfeito, não. É, amiga, não, não tá... Ah, é isso, sabe? A gente tá de cílios, é mais difícil. Eu vou ter que tirar os cílios. Eu deveria ter começado de baixo pra cima. Você prefere de baixo? É, ó, porque aí eu conseguia pegar aqui, ó. Hum, daí não caçou direito, né? Eu Era isso aqui ó. que você queria, ó? Era esse risco? É. Não, mas não tem dá problema, a gente tira, dá. Aí depois desse risco, é só a gente continuar, entendeu? Do final pra frente. E agora a gente vai continuar. Do final. Eu vou até ir mais longe comigo, que eu acho que ele pode ir mais longe, ó. Pode vir daqui. A gente pega aqui do final e vem. Vem pro começo, ó. Junto aqui. Ai, faz quase um delineado gráfico primeiro. É, junto. você basicamente vai cobrir toda a sua pálpebra com o delineado, oh, já que a gente eu, já faz contorno. Eu acho que eu vou daqui, ver se é isso. É que eu já vou do final pra sair do encaixe. Senão me perco. Mas, gente, como prefiro fazer melhor. Oh. Ai, tá ficando tudo? Ah, me respeita! Esquece! É assim. Ela é maquiadora, assim amor. Aceita. E agora é só preencher? Agora a gente vai preenchendo. Eu vou fazer o comecinho mais pontudinho aqui também. Ai, que o meu que... não entra aqui. Sabe o que, que eu passaria aqui para preencher, que eu acho que seria mais rápido? Okay. O BT Velvet. Ai, amiga, funciona super. Eu tenho, quer? Ai, eu quero. Gente, BT Velvet é tudo, porque aí você vem aqui, ó, vamos ver se vai, ó, Amiga, passa ele depois. Nossa, perfe... melhor opção do que ficar gastando delineado, né? É. Gente, o nosso tá bem diferente. O seu tá uma coisa bem coisa, o meu tá... Amiga, mas eu, eu acho que essa é a graça, que a gente pode brincar. Dá pra ser mais comprido, mais redondo, mais puxado, mais mais Cada um cima, com seu, seu formato de olho. Exatamente, gente. A gente é livre, entendeu? Pra fazer o formato que a gente quiser. Olha aqui, deu só uma camada de BT Velvet. Não tá aparecendo nada. Eu tava preocupada de ficar feio. Meu nome é Roberta Freitas. Amor, assim ela entrega. Não é só cabelo, é qualquer maquiagem, ela fica bonita. <laughs> Amiga, eu amei. Eu usaria numa. Obviamente, num momento mais específico. Amiga, é chique, não é? Eu acho. É, oh. Ele dá um, dá um olhar fatal, assim. Não é um delineado gatinho, é um delineado plantério. Assim. É isso, amor. Agora, sério. A gente fala brincando, mas eu acho que o mais divertido da maquiagem é que realmente vai ficar de cada jeito uma pessoa. Exato. No começo, eu ficava, quando eu comecei a trabalhar com a internet, eu ficava enlouquecida, porque eu falava, meu Deus, eu me inspirei tal pessoa e a maquiagem não ficou igual, mas é uma inspiração, não é uma imitação. Exato, não tem como. Até quando eu pego um olho de referência e falo, ai, deixa eu fazer esse olho aqui. No final acaba ficando diferente, que eu vou mudando o um negócio ali, vou adaptando, ai, ah, isso aqui é. vai ficar mais legal em mim. A gente vai Exatamente. criando do jeito que funciona mais na gente. Agora, num passe de mágicas, voltaremos com os dois olhos prontos. Prontíssimas. A gente arrasou, vai. Ah, foi rápido, né? Amor, quem dera se na gente... vida fosse assim, papo, tudo bem. Já aproveitando que a gente tá aqui falando de produto, make passa sua necessaire pra cá, que agora a gente vai ver o que tem na necessaire O que, que, que temos aqui nessa necessaire? É, aqui é meu básico, basicamente, tipo, É, amiga, acho que você veio tranquila. É, aqui é o básico de retoque, os meus tá. produtos que eu mais uso, mais favoritinhos, não é tipo que eu uso 100% pra fazer minha Quando make. Quando você viaja, é imensa só ou... é o triplo disso é, eu quando eu vou para os e tal mas Posso aqui olhar? é o meu retoque, pode. Pode olhar. Obrigada. Aqui é o que eu mais gosto, de retocar, levar, assim, pra dar uma olhadinha. Ai, rodadinha. eu amo essa paleta. Olha isso, gente. Gente, a máquina entrega tudo! Essa é a minha favorita, porque é eu uso pra fazer tudo, ela é multifuncional. Eu uso pra fazer olho, eu uso pra fazer contorno de boca. Eu amo. E às vezes, quando eu esqueço contorno em casa e eu tô com paleta, eu uso a própria Dá sombra. Dá super, é só dosar. Catherine eu Hill. É amo! A base de alta cobertura. Da Prilessa, a coleção dela com a Catherine Hill. Você conhece esse? Não. Ice Cold. É, Ice Cold é a cor. O nome Skin é Skin Frost, Frost, que é uma linha de iluminadores do Jefferson Cosmetics. Olha, olha a pigmentação disso. É Nossa. muito pigmentado. Olha o brilho, o glow olha. disso, o brilho. Não, isso aqui para é fazer olho ficar lindo, é. eu uso ele para bastante coisa também. Ah, eu amo. É o Pro Filter, que é como se fosse a base, só que em pó da Fenty. Tá tá gente, a gente é usa. Um usar. Eu uso muito. Esse aqui eu não viu sem. Isso aqui é perfeito pra tudo. É eu gosto muito, por exemplo... Ai, deu uma craquelada aqui embaixo do olho. Eu venho dar uma retocadinha. Ai, eu amo. Você foi no evento de lançamento, não foi? Ah, eu trouxe esse porque tem meu nome, né? E daí é eu falei, tudo! Ai, deixa eu levar com meu nome. Aí gira aqui... Ai, eu não lembro. E puxa aqui. E, e puxa. Gente... Ó, esse batom da frente você consegue tirar a bala e colocar outra. Então... Você tem uma case e consegue construir vários batons, isso é bem legal. É, ele dá pra usar a embalagem personalizada, pra cor que a gente quiser. Eu amo essa máscara, que é a Max Tac. É uma das minhas favoritas. Eu, eu nem limpei as, as maquiagens, gente. Tá como eu uso mesmo, tá? Eu não limpei pra trazer, eu trouxe como ela são. Esse pincel dela é muito bom. É uma série dupla, tá vendo? Uhum. E ela consegue pentear bem. Dá os pra cílios. fazer camada sem ficar acumulando. Eu amo ela, minha favorita. Este batom é tudo, o estuna ali. Essa cor em especial é meu vermelho favorito da vida, eu acho. E ele não sai por nada. Não eu acho que o que, sai, que mais amor. me choca é que ele é super pigmentado, ele não craque. E é bem fininha, né? A camada e fica quando confortável. passa. É muito gostoso oh. de passar, assim, é, é uma tinta, parece uma tinta, assim, passando. Esse aqui é um corretivo da Too-Faced, também muito, muito bom. Esse é o corretivo de drag, gente, que ele cobre tudo. Da Burns the Way. Born this way. Burners. Gente, eu como fã da Lazy Gaga, né? Oh. Já nem gosto do nome. Aí aqui a gente tem o que é isso? Esse é, uma, é um jazinho de sobrancelha. Ah, da Mari Maria. Da Mari Maria. E, mas ele dá o efeito de grudar? Ele, ele deixa bem durinha quando seca. Ah, é Só que esse, no caso, eu uso mais de boy porque. Quando eu tô montada, eu gosto de usar a sobrancelha descolorida, né? E quando eu tô maquiando, eu só venho dando uma ressaltada com corretivo para ficar mais clarinha, né? E aí, e, quando você não tá daí, montada... Quando eu não estou montada pra ter a minha sobrancelha da cor do meu cabelo, que é castanho... Eu uso esse aqui. E pra Pera, ficar da que cor que exata assim. do meu cabelo, eu venho e misturo com uma sombra. Eu ralo um pouco da sombra com a pontinha. E pega ele. E coloca aqui dentro dele fica da cor que eu quero. Porque os tons da, dessa linha aqui é muito clarinho. Um batonzinho da Kylie. Tá acabando até, ó, tanto que eu uso. É uma das minhas cores favoritas. E a caneta delineadora que ela usou pra fazer este delineado É, Da Pan Beauty. Eu gostei que ele tem a ponta da caneta. É bem precisa, ó. Eu amei aquela durinha. Ela fica como a gente quer. Já estamos quase chegando ao fim. <laughs> Ai, já! vai no final. Mas é como a gente fez o olho da a sensação de que passou voando. Exato, mas eu amo isso, Não, eu gostou. Não, foi tudo, tudo, tudo. Uma coisa que eu acho que todo mundo fica muito curioso pra saber, toda vez que tem Halloween ou algum outro evento, você se produz muito. Quanto tempo, em média, você leva pra fazer cada produção? Ah, são dias, né? Porque tem toda uma pré-produção, né? Não é, só Não é só o momento de vestir. É o momento da criação também. Então. Desde quando eu já recebo a data, por exemplo, em um baile da Vogue, um baile da Sephora, alguma coisa assim especial, né? Sua última produção foi agora pro baile da Sephora. É, eu acho que a, a maior que eu fiz nos últimos tempos foi. Que você tava com personagem... Eu tava de duende verde, do a versão feminina glamourosa. Gente, e assim, era uma, um, um pigmento verde que era muito bom porque eu lembro que eu te encontrei no baile isso já era para mais de uma e pouco da manhã não saía e estava intacto era blindado aquela prova da água foi feito com airbrush e na tinta tinha látex então tipo criava uma película na pele foi no corpo inteiro pintado com um airbrush. Quantas horas demora essa produção? A gente fez dois dias essa produção. Um dia para fazer conteúdo. para fazer as fotos Aham, uh -huh, que foi dez dias antes. E depois no dia. O primeiro dia, que foi o dia de teste, que a gente estava testando a cor da tinta, tudo como que ia ser, a gente levou 12 horas. Pra colocar e pra fazer as fotos, uh -huh. a produção de conteúdo. E daí no dia do baile, a gente demorou seis horas para fazer a montação em si. E quanto tempo para tirar? Porque era uma tinta que não saía por nada. Então, pra tirar, eu acho que fiquei uma hora no banho tirando aquilo porque e aí você passava em óleo, óleo não bão. tirava a gente tinha que se fregar mesmo e puxando porque ah porque uma ela faria, fazia a película é. e você tinha que puxar é. Algum, algumas como se fosse partes uma máscara. exato algumas partes saía meio que inteiro é tipo aquelas máscaras que a gente vai, vai tirando Sim. e vai quebrando aos poucos uhum. algumas partes saía quase inteiro assim junto tipo o peito saiu bastante junto mas aí depois algumas partes tipo ai cotovelo, dobrinhas não sei o que daí foi ficando eu fiquei verde por uns cinco dias ainda e o rosto inteiro também era nessa com esse látex. Tudo, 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 o corpo inteiro. E você que fez a maquiagem depois? Passaram um airbrush. Aí, quando foi fazer máscara, sombra, foi você é, ou você? Então, foi um... teve uma equipe de três pessoas: que foi o Ítalo, a Feda e a, Fa a Faeda, que fizeram para mim uh, essa parte artística. Eles tá. trabalham no Hop Hari fazendo os monstros do Hop Hari. Nossa. Eles são incríveis. Eles fizeram essa parte artística do corpo inteiro, né? O body painting. E depois da finalização da Beauty do rosto, eu mesmo que finalizei. Que eu e o look que sempre. você mandou fazer também. Sim, aquele look ele já estava feito. Há cinco meses. Você já tava... Mas você já sabia que você ia nesse personagem pra Halloween não, há cinco meses atrás? Não, Eu decidi o um personagem em cima do look, nesse caso. Ah, tá. Que eu ia falar, meu Deus, você <laughs> é muito organizada. Não, é que esse look, eu, eu já tinha eu já tinha muita vontade de fazer ele. Eu e meu estilista, a gente idealizou esse tá. look. Que é o, o menino que faz os looks pra mim, que é o Matheus MV Sob Medida. Ele que faz os looks para mim. Alguns, né? Tem várias pessoas que fazem. Sim. Ele é um deles. E daí a gente idealizou esse look, fez... Já, porque eu já tinha essa ideia de look, era icônico, e a gente falou: vamos fazer verde. E daí a gente fez. Só que era um look tão grande que não, não dá pra usar em qualquer lugar. Sim, tipo, ele era bem. É, que eu vou fazendo alguns looks assim que eu tenho ideia, eu vou fazendo, deixando pronto. Tá. Daí, quando encaixa em algum evento, eu uso. Sim. Só que esse era muito grande, precisava de, de um, um lugar gigantesco, um red carpet. E você você teve a ideia que você queria ele verde, porque foi um verde que casou muito. É, então, eu queria o look verde, porque a referência inicial dele era rosa, mas eu falei, vamos fazer verde pra ficar diferente. Quando chegou o, o convite do baile, eu tava sem usar esse look ainda há cinco meses, não sabia onde usar. E eu tomo. falei, é o momento de usar esse look. Vamos não, pensar no personagem verde também. que encaixa. Com esse look, porque é um head carpet, vai caber, é uma coisa grandiosa, é o momento. Quais são os sonhos que você ainda tem pra sua vida pessoal e pra sua vida profissional? Nossa, pra vida pessoal, eu acho que é um, um relacionamento. Pessoa ai, um amor pra chamar de Deus. É, gente. Ai, você namorou de uma drag? Mas você já namorou? Eu já namorei uma vez. Mas foi é bem conturbado. Inclusive teve esposas. Ah, teve fofoca na internet. E aí agora você quer um amor mais tranquilo? É, né? agora eu quero um amor fora das câmeras. Mas você tá com alguém ainda nos beijinhos, né? Na... Ah, gente, só baguete, né? Nada, nada. Nada que tenha. Nível de evolução. Mas aí você quer tudo, já casar, morar junto? Exato, quando eu conheço a pessoa eu já quero que ela more junto depois de um mês, porque eu sou canceriana. Ah, eu achei que você ia falar Entendi. de um dia, amiga, um mês pelo menos ainda dá pra. Dava... Ah, é que um mês foi simbólico, mas basicamente. É, um é igual... dia. Beijou. É, uma coisa bem sapatã. Na semana já. que vem. <laughs> e qual sonho profissional você ainda quer realizar? Ah, o sonho profissional? No momento eu tenho dois grandes sonhos profissionais. Um deles é abrir a, a minha loja física, loja barra salão da Rocker. Chique! Que pra atender não. todos os meus clientes, ter um, um local só pra isso, entendeu? Chiqueira. Elas lá provar. Enfim, porque atualmente eu atendo no estúdio da minha casa ou vou até pessoal do domicílio, Sim. né? Um espaço só para isso. Ah, já consigo até imaginar. Imagina, muito chique Vem assim. Ai, uhum. O andar de baixo, um salão, o andar de cima, o ateliê. Imagina o E outro sonho profissional também é desfilar pra Victoria's Secrets. E você fez um, uma produção agora? Eu fiz, agora no Halloween. Angels Victoria's Secrets. E agora a meta é essa: a gente vai se tornar real. E você desfila como ninguém, assim? Cê... Amiga, você flutua na, na Ai, passarela. Ai, eu amo, eu amo. Já aconteceu algo, algo, algo complicado? Sei lá, um salto quebrar, dar uma tropeçada? Já aconteceu uma vez no, no São Paulo Fashion Week. Eu tava fechando o desfile do Valério Araújo. Era uma das últimas modelos. Não era a última, era uma das últimas, assim. E eu tava com esse salto 1, um, o maior aqui, que uhum. eu te mostrei. O salto 30. Entrei e fiz o meu catch que E a passarela era muito longa. Era muito comprida. E quando eu tava voltando, minha maturrilha já tava ardendo. Ah, e aí da... deu um... Eu, tudo bem, consegui entregar o close. Tá. Mas é quando a gente chegou... Quando eu entrei atrás nos bastidores, não deu nem tempo de descansar. já, era você já teve que final, sair de novo. Já era fila final pra voltar. E daí minha panturrilha tava ardendo tanto que eu, eu quase caí naquela hora. Não, tava... Mas não mas você voltou intacta. Eu voltei intacta. Mas por dentro. Tava doendo muito, assim. Ah, minha panturrilha mas tava você torrando. Mas eu não deitei. Eu, eu nunca se... caí, assim, eu acho que publicamente. Depois tem que ficar, sei lá, fazer um escadapé, um negócio assim, pra voltar ou volta rápido? Ah, não, eu já tá... Tô... Já, já tá acostumado. É, mas hoje é normal. E agora a nossa pergunta final. O que é beleza pra você? Beleza é a minha vida, assim. Eu, eu vivo em, no mundo da beleza, né? Eu vivo... Para entregar belezas diferentes. Eu amo esse universo da maquiagem, da montação, porque a gente pode brincar muito, cada hora tá entregando um tipo de beleza diferente, sabe? Ser várias numa só. Exato, eu Você gosto tá disso. Vendo? Eu brinco que eu sou uma mística, basicamente. Cada hora é de um jeito. E essa pergunta nem tava, mas eu acho que isso é uma coisa que. Quem te acompanha quer muito ouvir. O que você diria para pessoas que também querem viver da arte drag, que se inspiram no seu trabalho e que talvez não tenham essa possibilidade nesse momento? Porque você veio de um lugar também que você não tinha e isso foi sendo construído. Sim, muita gente às vezes uh, chega no meu perfil de paraquedas e fala: Nossa, é fácil entregar as produções da Raleigh sendo rica. Gente, eu não, eu não sou rica e eu não, não, não nasci rica. Sabe? tipo... É uma construção. É, foi uma construção. Eu me monto há 10 anos e só agora que tô conseguindo entregar esse nível de produção, depois de muito trabalho, né, depois de muito construir. E, às vezes eu até tiro de outros lugares, né, para colocar na drag. Então, assim, é uma carreira difícil, é uma carreira que as oportunidades não vêm fácil, você tem que se, se provar, tipo, 20 vezes mais do que qualquer outra. Mas eu acho que é que envolve muito amor, sabe? Quando a gente ama o que a gente faz, se você ama se montar, se você ama fazer arte drag, se você ama maquiagem, ama produções, eu acho que o ponto está aí, sabe? A gente tem que fazer o que a gente ama, entregar o nosso melhor e ser única, que aí a gente vai conseguir se destacar e chamar atenção com o nosso trabalho. Uma hora o reconhecimento chega. Uma hora vem, gente. Demora, dez anos, mas ó. ele vem. Tô há 10 anos e só agora que tá é. começando a dar certas coisas, então... E tá, assim, brilhando. Eu tenho certeza mesmo que você vai chegar em lugares... Altíssimos. E eu te vejo, então, na passarela de Vitória Secrets, né, amor? Certeza. Jogamos aí pro universo. Lá. Maravilhosa. Muito obrigada por ter vindo. Amei, Ai, espero obrigada. que você tenha gostado eu muito. Amei. Gente, obrigada a todo mundo que assistiu até aqui. Não yes. deixem de seguir Halessia nas suas redes sociais. Só produções lindíssimas. Sigam também Pode Delas em todas as redes sociais, me sigam também. E deixem aqui embaixo quem vocês querem ver aqui na minha bancada do Beauty Delas. Beijo! Beijo!